Cuscuz de frigideira, isso mesmo, não precisa de cuscuzeira para fazer esse cuscuz, fica delicioso, você vai me agradecer muito depois dessa receita, então vem comigo aprender a fazer essa delícia. Então já vamos começar aqui em um recipiente, estou aqui usando flocão de milho, vou adicionar aqui 2 xícaras de flocão de milho, se você quiser você pode fazer a metade da receita também, se a sua frigideira for pequenininha. Vou colocar uma pitada de sal, o sal aqui é opcional e a gosto, estou colocando aqui uma colher de sobremesa. Vou colocar também aqui salsa, cebola e alho desidratado e 2 colheres também de queijo parmesão, vou deixar as medidas na descrição. Então, um pouquinho de pimenta do reino aqui também moída. E é só misturar tudo muito bem esses ingredientes secos. Em seguida, eu vou colocar aqui 1 xícara de água. Então, vou fazer assim como pede na embalagem. A cada xícara de cuscuz, a gente coloca metade de água. Neste ponto, nós vamos deixar ele aqui bem quietinho, 10 minutos descansando, até ele ficar bem soltinho, olha só. Ele fica parecendo uma farofa depois que você deixa descansar. Então, vamos fazer desse jeito. Em seguida, eu vou colocar aqui 2 ovos inteiros e vamos misturar até ficar tudo bem hidratado aqui, homogêneo com esses ovos. Feito isso, então, é só montar o nosso lanche, o nosso cuscuz. Peguei aqui a minha frigideira, essa aqui é a menorzinha que eu tenho. Ela não tá tão novinha, mas vai dar super certo. Untei apenas com manteiga. Vamos adicionar aqui a metade da massa, fazendo aqui o fundo, forrando o fundo. Em seguida, vou colocar o meu recheio. Aqui eu já tenho um frango desfiado que sobrou de outra receita. Junto com o frango desfiado, vou colocar aqui também queijo mussarela, opcional e a gosto. Então, o recheio você faça aí do que mais lhe agrada. Uma pitadinha aqui de orégano. Então, vamos cobrir aqui com o restante da massa do cuscuz por cima. Feito isso, vamos no nosso fogão ligar o fogo bem baixinho, no mínimo possível. Então, vamos adicionar a nossa frigideira e deixa aí de 5 a 7 minutinhos de cada lado. Então, tampa, deixa 5 minutinhos desse lado, depois vira e deixa do outro lado, olha só. Já tirei aqui, é bem rapidinho, fica de olho para não queimar e vamos ver como que ficou por dentro o nosso cuscuz de frigideira. Isso mesmo, não precisa nem de cuscuzeira, meus amigos. E olha só como fica bonitão, super recheado, dá uma olhada. E o mais importante, fica delicioso. Então faça na casa de vocês que tenho certeza que todos vocês vão amar e bom apetite.